pessoal, hoje é dia 27/7/2020. Nós estamos aqui hoje para falar sobre a manutenção autônoma. Inicialmente nós vamos começar o período. Para quem vai operar o equipamento, é interessante observar alguns pontos importantes. Primeiramente, observar se todos os girantes têm a argoela de Teflon. Observar se todos os girantes têm a tampinha dos girantes. Daqui é o fluxo de água que se mantenha forte, ok? E um ponto importante que deve ser feito uma vez por semana ou uma vez por mês é a limpeza dos filtros internos. Vou mostrar para vocês. Primeiramente, a gente vai retirar o rack. Vamos retirar o rack. Ok? Aqui temos os girantes. A gente sempre observa se tem a argoela e se as tampas estão no lugar. Essas tampas aqui, ó. Tá ok? Para verificar se o filtro está limpo, nós vamos tirar essa bandeja aqui. Então você vai soltar essa mangueira aqui, ok? E vai soltar esses parafusos aqui. Eles são autodesatarrachantes. Solto essa mangueira também. Às vezes pode acontecer das fitas ficarem obstruindo aqui as peneiras e os filtros, tá vendo? A gente tira elas também. Os filtros são esses aqui, ó. Tá vendo? Você dá uma olhadinha neles e vê se eles estão obstruídos com alguma sujeira. Aqui, ó. Ok? Feito isso, é só recolocar a peneira. Muito simples. Não tem mistério, ó. Colocado, apertado, reposicionada a mangueira, reposicionada a mangueira, ok? E acabou. Obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima.